Hello time, olá time, tudo bem? Sejam todos muito bem-vindos ao canal Cleanny. E nesse vídeo eu vou estar fazendo uma box e vamos conferir 6 belos Hot Wheels, minis que estão em belas versões, estão bem bonitas e que vale a pena conferir, hein? Então vem com a gente e acompanhe o vídeo aí. Mas antes disso, não esqueça, se inscreva no canal, deixe seu like, comentários, compartilhe com geral. Então vem com a gente e assista o vídeo até o final. Valeu!
Bem, time, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, não esquece, deixa seu like, deixa seus comentários. Se não é inscrito no canal, se inscreve no canal, compartilha com geral. E muito obrigado pela companhia de vocês, obrigado por ter acompanhado o vídeo até agora. Tudo de bom para todos, até o nosso próximo vídeo e valeu!